Salve, salve alunos! Chegamos para mais uma aula de história. É isso mesmo! E olha que tá passando rápido o tempo, viu? Aproveite o máximo que vocês puderem. Começa a nossa regra: abra os seus cadernos e procure fazer as anotações. A princípio, abriu o caderno, ok? Coloque a data de hoje, a data da nossa aula. Já colocaram? Agora você vai procurar anotar tudo aquilo que você conseguir. Eu estou falando, eu estou explicando e você vai tomando nota. <laughs> isso, muito bem. O aluno, aqui, o aluno já mandou aí a foto dele com o, o caderno e a caneta anotando tudo. Muito bem, é isso mesmo. Isso chama-se de aluno aplicado. Sabe por quê? Porque se você começa a fazer todas as anotações, quando chegar próximo da tua prova, na, na semana de avaliações, você vai pegar teu caderno, vai reler todo o material, tá? Você vai dar uma uma, uma revisada legal, aí você vai preparado para a prova. Porque é muita coisa, muita coisa mesmo para poder vocês lembrarem. Aí você imagina: se história é muitas datas, muitos conceitos, muitas informações, imagine as outras disciplinas, tá bom? Então fique aí o nosso contato, as nossas informações, para que você prestigie. Anotando e depois tira uma ótima nota, tá bom? Na aula de hoje, joga na tela. O que nós temos aí? O Estado absolutista na Europa Ocidental. O que nós veremos? Deixa eu verificar se a minha caneta já está calibrada. Opa, tá assim. Vejam: veremos na aula de hoje, da aula 22.1, as características do Estado absolutista. Tá bom? Olha que interessante. O poder absoluto do rei. Ah, a monarquia absolutista. Também veremos os principais teóricos, veja, os pensadores, que defendem essa ideia. O rei é rei por quê? Aí vocês vão entender quem são esses pensadores e a sua linha também de defesa. A relação do absolutismo e o mercantilismo. Tá bom? A... A... Nisso vocês, vocês perceberão ah, o absolutismo. Absor, absolutismo. Tá bom? Corta aí. Vou chamar a Solene aí. E as habilidades para essa aula, nós temos aí duas, tá? Que é compreender e relacionar as diferentes formas de organizar são da vida social e das relações de poder. Assim como também temos que avaliar criticamente os conflitos culturais, sociais, políticos, econômicos ou também ambientais ao longo da nossa história. Fechou? E aí para começarmos, temos aí a formação e características do Estado absolutista da Europa Ocidental. Senhores, eu já chamo atenção para essa vertimenta, esse glamour que os monarcas, a família imperial acabavam é, se comportando. Até porque isso era uma etiqueta da época. Você observa que até a criancinha é, já entra nesse rol. Nesse da, da, da moda nos costumes etc. Uh, esse símbolo aqui, essa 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 peruca que se usava era o um símbolo também de poder. Isso para os homens, ok? Isso aí geralmente você colocava em momento festivo e então, tal em assembleia, mas a, a forma era essa aqui, ó, de se vestir, tá bom? Então é, transparecia ter, é, ser uma pessoa poderosa e a, a própria estrutura em si ela chamou é atenção, mas nós estamos falando de estados absolutistas. Logo, isso aí é, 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 é muito real saber que ele se comportava assim, se vestia assim, era um, um glamour fora de sério. Tá bom? Olha só as características novamente aí você imagina. Um português chegando aqui no Brasil, país tropical, esse calor infernal, será que o cara vai continuar com uma roupa dessa? Bom, para se manter os costumes, sim, até ele se adaptar a usar minhas roupas, tá certo? Então, tantas mulheres como os homens tinham várias roupas. Os homens da época não vestiam cueca, era, era surula, surula, uma coisa assim, o nome, né? É, e as mulheres eram aqueles espartilhos que apertava o corpo, ah, nem conseguia respirar direito, mas era era o era o que tinha para a época, né? Era até hoje para você ser se é a pessoa bonita, belo, né? É, você tem que você sofre com isso, né? As mulheradas aí que acabam sofrendo também, faz sobrancelha, faz cabelo, faz unha, faz pele e etc. E na época a vaidade estava na vestimenta, né? tanto mais glamurosa, é, mais mais destaque para a sociedade você causava. E um detalhe, e algumas nem repetiam é, roupa, é, era uma roupa atrás da outra, enfim, é uma coisa assim muito é, que chama atenção. Novamente numa reunião, observe que nós estamos aí, olha só, claro que também o ambiente era tudo tapetado, né? É, era uma coisa, assim, fantástica. E, agora, por que também que se vestiu assim? Porque a Europa fazia muito frio. Então, o cara, quanto mais roupa, melhor. Então, é, isso era um costume. Aqui, para nós, que somos do norte, uma região quente pra caramba, claro que tem que usar poucas roupas, né? Mas quem é do sul, da área de frio mesmo, cara, é duas, três, quatro, cinco camisas. Né? Agora mesmo, a frente fria que está atingindo o sul as pessoas acabam colocando um agasalho, é, uma roupa a mais para poder se proteger do frio, tá bom? O primeiro sistema de governo das nações modernas, o Estado Absolutista, vai surgir na Europa é, no transcurso do século XVI. A sua principal característica foi a centralização do poder político e militar nas mãos dos monarcas soberanos. Rompendo, portanto, com a soberania piramidal e parcelada que caracterizava o vasto conjunto dos domínios, aí levado a usurários feudais a um período precedente. Vejam, até então, quem tinha esse poder na, na Baixa Idade Média, do século, do, século, do século XIII ao século XV, eram os seus feudais, e agora, com o surgimento dos estados modernos, o absolutismo vai estar no auge, né? E com isso vai haver um rompimento, um rompimento entre o poder dos senhores feudais com a soberania das realezes. Vejamos: o Estado absolutista surgiu como resultado do processo de desagregação do feudalismo. Isso lá no final da Idade Média, portanto, do século XIV a XV. Porque a Baixa Idade Média é do século XI até o século XV. Tá bom? Os laços de servidão que prendiam o campesinato nas propriedades feudais foram, foram gradualmente rompidos. Olha aí, então passando esse controle agora para quem, senhores? Para os monarcas. Tudo bem? O poder da nobreza feudal estava seriamente ameaçada. Ok? E ela vai reagir de modo a transferir todo o poder político e militar de que dispunha em seus domínios para uma cúpula centralizada, comandada por um único monarca. Aí que vai surgir o um Estado absolutista. Tá bom? Então, vendo a possibilidade do seu poder estar totalmente ameaçado, a única coisa que ele vai fazer, então, é transferir para um poder centralizado, que vai ser o um monarca absolutista. Os Estados absolutistas introduziram os exércitos regulares, ou seja, criaram, estabeleceram, inventaram o exército. As burocracias permanentes, assim como também os sistemas tributários e jurídicos modernos. E, além do mais, eles foram, eles estimularam, olha aí, a formação de um mercado consumidor interno unificado. Veja só, né? E a burguesia se adaptou na nova situação. A burguesia. Por quê? Agora, se eu tenho o controle do mercado, vejam, os estados cria o seu exército, a burocracia ela passa a ser permanente. Eu já tenho dois itens aí: a criação do exército, a burocracia passa a ser permanente, o sistema tributário e jurídico passaram a se modernizar, terceiro item, e eles irão estimular. O mercado consumidor interno. Quarto item. Tá? A burguesia vai se adaptar a uma nova situação. Essa burguesia que eu estou falando foi aquela criada lá atrás, na Alta Idade Média. Essa burguesia vai ser a elite lá na frente, lá no futuro. Essa mesma burguesia que vai participar ativamente das sociedades. Eu tenho aí, na, numa sociedade piramidal, numa sociedade piramidal, quando eu tenho a elite, eu tenho a igreja, eu tenho a figura do rei no topo. Abaixo, eu tenho o clero, que é a igreja, mais abaixo eu tenho a aristocracia, que é a oligarquia, e abaixo dela eu tenho a burguesia. Só que a burguesia, com o passar do tempo, é ela que vai dar as cartas. É uma, é uma classe que estava em crescimento, certo? Vai se desenvolver e depois vai ter o total controle. Mas agora, o poder se centraliza na mão do rei, mas a burguesia também ela vai se readequar. O poder absoluto do rei, Luís XIV, conhecido como Rei Sol símbolo do absolutismo monárquico certo? Olha aí o, o Fera, muito vaidoso, egocêntrico, ok? Ele dizia que o Estado era ele, então o povo era seu súdito e deveriam trabalhar para ele, certo? Cara, se você observar o trabalho que deu a Luiz XIV para é, construir o Palácio de Versalhes é uma coisa glamurosa, uma coisa esplêndida, uma coisa assim fenomenal de outro mundo mesmo. Mas o poder que esse cara tinha, nossa, avançamos. Observe na figura o Estado absolutista. Eu tenho a figura do rei lá em cima. Abaixo do rei eu tenho mais mais outras classes, mais para o Estado absolutista, tudo estava voltado para o rei. Renda do Estado, okay? ah, Os impostos feudais, o imposto do camponês, a submissão do camponês, a exploração do artesão, o imposto pago pela burguesia, vai ao mesmo tempo ter o apoio da burguesia todos os súditos obedecem aos soberanos. Impostos, leis, moedas e exércitos nacionais, todos voltados para o soberano. É, centralização do poder estava no soberano. Então, acima eu tenho o rei, um pouco abaixo eu tenho a igreja, e depois da igreja eu tenho a nobreza feudal. Abaixo da nobreza feudal, eu tenho os camponeses. Um detalhe, tá, senhores? Só quem paga impostos são os camponeses. Porque a igreja não paga e a nobreza feudal não paga. Tudo é tirado do povão. E é justamente o que vai acontecer na França, na Revolução de 1789, a Revolução Francesa, mas é justamente essa ideia do Estado absolutista, como que o povo é, paga imposto e cada vez aumenta mais, até que insatisfeito eles vão tocar o terror. Claro que eles serão comandado por outro grupo que vai utilizá-lo como massa de manobra, certo? Olha lá, esse aí é o, o rei. Luiz XIV, aquela coisa glamurosa. É. é. Observe a pose desse camarada, a perna torneada, viu aí? Senhores, joga, joga no quadro aqui essa, essa foto desse fera aí, para a gente discutir aqui. Senhores, essa, esse traje majestático desse camarada, o, o traje majestático é toda a roupa que ele utilizava. Os fios são de ouro, senhoras e senhores. Olha só as condições desse monarca. O glamour que ele sustenta. A vestimenta dele em si. Ou seja, todos os súditos, todo o Estado deveria trabalhar para ele. Era uma concepção da época. Infelizmente era assim. Né? Cara, o quarto de Luiz XIV. Em cima da cabeceira dele tinha um sol enorme, todo feito em ouro. A cama dele era tudo feito em ouro. Foi um monarca que esbanjou assim é, o glamour enquanto esteve no poder. Foi severo. Na história, o rei, o rei mais absolutista de toda a história foi esse Luiz XIV, chamado do rei, o rei Sol, é. E a pose dele é uma, pin uma pintura. Os detalhes em si se trabalha com o intuito de desvendar essa personalidade que é esse camarada aí. Ok? Beleza? Ok. Vamos lá, então. Na sequência, senhores, eu tenho aí a extrema... a extrema... É, a extrema centralização. Eu vou voltar aqui para vocês observarem, então. Olha lá. Só um detalhe é, de repente você fala assim, professor, mas ele está usando é, tamanco. Não, senhores, isso, isso aí era a vestimenta, era o glamour. É, os ignorantes dizer, ah, porque ele parece, parece Gente, não, não, nós não temos o que achar. Era, era, foi uma figura emblemática. Então, assim, qualquer comentário a respeito desse grande rei é, é, é viável. Então, é que não possamos tecer comentários maldosos, porque se você me vesse na época desse camarada, se você tecesse algum comentário, eu já estava na forca. Tá bom? Fechou? Então segue no quadro lá. É só. Por... Porque aí tem, tem pessoas que ficam falando, é, porque ele tem um jeitinho, um jeitinho. Rapaz, esse camarada era carrasco. Então não tem noção. Tá bom? A extrema centralização, a extrema centralização do poder. Originou uma forma de organização do Estado conhecido como absolutismo monárquico. Viu aí? Olha lá, o rei ele detinha o poder de legislar, isto é, de criar e revogar as leis. Perceberam? Sua autoridade era quase absoluta. Era, era, era quase era quase é... não acabava, senhores, total, total. Só encontrava limites nas leis do Deus cristão e em costumes e tradições da época. E aí que eu falo que vocês vão entender os pensadores que defendiam o Estado monárquico. Olha lá. O absolutismo ele não possuía, entretanto, características homogêneas. Viu? E apresentava também suas particularidades em diferentes locais. Por exemplo, o que foi na França foi diferente em Portugal, que foi diferente na, na, na Inglaterra, que foi diferente na Espanha, na Bélgica e assim por diante. Tá? Dessa forma, destacaram-se três modelos de sistemas políticos. Olha aí, o francês é um, o inglês é outro, o espanhol é um outro. Três modelos de Estado absolutista. O rei francês, Luís XIV, foi o melhor exemplo de aplicação do poder absolutista. Cara, não tem noção. Se você estudar a vida de Luís XIV, você pira. De tão bonita que é. Ah, então o cara deixa a sua marca. Hoje, quando você estuda, quando você aborda, você vira e volta, está nele, e com isso você se surpreende. O, o, o sistema que ele adota, o sistema que ele persegue, é que ele é, resolveu enfrentar. Mesmo havendo vários tipos de governos absolutistas na Europa, viu? É bom que você lembre disso aqui, ó. Mesmo havendo vários tipos de governos absolutistas na Europa, o absolutismo na França se tornou o mais destacado. E também simbólico para o Estado, para o estudo daquela época, tanto por sua opulência, quanto também por sua duração e efeitos. Viu aí? Então, o que mais irá ostentar? Francês. O que mais irá ficar? Francês. O que mais tudo, tudo... Francês. Francês. Eu não sei se eu coloquei nessa aula aí a imagem do Palácio de Versalhes. Aí vocês iriam pirar. Mas podem visitar o Google e colocar aí www.palaciodiversales.com Aí vocês irão verificar essa imagem. Vocês vão se ficar... Abismado. Isso que fez foi Luiz XIV. Agora, senhores, nós partimos para os principais teóricos do absolutismo. Os caras que vão defender o porquê que o cara é rei. Ah? Vejamos, aí nós temos alguns principais dele. À medida que o poder real era fortalecido, uma série de teóricos escreveram sobre a justificativa para o poder absoluto. Entre eles, destacaram-se Nicolau Maquiavel, Thomas Hobbes e Jacques Bussuí. O Do lado que vocês estão vendo é Thomas Hobbes. O que, que ele falava? Em uma obra chamada O Leviatã, Thomas Hobbes argumentou que o poder real era necessário para colocar a ordem no mundo. A história do Senhor que eu falei, Thomas Hobbes também, ele defendeu que antes do poder absoluto do rei, a Europa vivia em um estado de caos, no qual a violência predominava. Pois, segundo ele, Thomas Hobbes, o homem era mau por natureza. Logo, somente o poder absoluto do rei seria capaz de colocar tudo em ordem. Olha o argumento de Thomas. Vem para mim. Olha o argumento de Thomas Hobbes. Thomas Hobbes é um dos camaradas que justifica por que, que o rei é rei. É ele que justifica o poder do monarca, o poder do rei. Em seu livro chamado Leviatã, ele diz que o homem ele é mau por natureza. Isso é forte? É. E você tem visto aí, no nosso dia a dia, na nossa sociedade contemporânea, senhores. Nós estamos no século 21. No século 15, XV, século 16, que aconteceu o Estado absolutista, já tinha gente má. O homem já era mal. Hoje ele continua. Ele aprimorou sua maldade. E você. De repente, analisa assim... Como é que pode o ser humano ser tão mal? Pois é. E Thomas Hobbes, no livro, ele fala... O homem já nasce mal. O homem é um ser mal. Ele vive em sociedade, mas, atualmente, ele tem o seu surto. É? Ele tem o seu declínio. Se você ler essa obra, vai ficar assim... Vai, tu vai ter a compreensão do mundo contemporâneo, do homem hoje que mata por causa de um celular, mata por algo fúteis, é? pisou no pé, um cara rechaça, sabe... nossa, é muita ignorância, muita muita selvageria, né? É... é muita falta de humanidade. As pessoas estão com um pavio cada vez mais curto. e não aceito. Mas ao mesmo tempo ele quer provar que ele é mais homem do que o outro. E aí, nessa provação, quem tiver uso de algum instrumento, uma faca, um revólver, sei lá. É uma coisa incrível estudar. É, até hoje, nas leituras que eu tenho feito, na compreensão do mundo que eu tenho, eu ainda vejo que o homem é o, é o ser mais complexo. Que existe na face da terra. Compreender o mundo, nossa, e o homem nele, é uma tarefa árdua. É por isso que muitos psicólogos, psiquiatras, psicanalistas, têm um aprofundamento na alma, né? no comportamento humano, para tentar chegar até uma conclusão. Porque é difícil. É muito difícil. E eu sugiro que você faça a leitura. Que você procure conhecer mais essa área do conhecimento, de tentar compreender um pouco mais a sociedade e o homem como si. Já falamos de Thomas Hobbes, no livro Leviatã, agora partimos para Jacques Boussuet. O que, que diz Jacques Boussuet? Em sua obra chamada A Política Retirada da Sagrada Escritura, veja aí. Quem fala isso é Jacques Bossuet. Em sua obra, a política retirada da Sagrada Escritura, ele justificou que o poder do rei procedia de Deus, vinha de Deus. Deus indicava aquela pessoa para ser rei. Sendo assim, contestar o poder real seria o mesmo que contestar o próprio Deus. Não é que profundo? Vem para mim. Jacques Bossuet ele tira da própria Bíblia a ideia de que o cara hoje é rei porque ele foi indicado por Deus. Ele tem a divindade, o merecimento. E se você questiona o rei, é o meu que está questionando a Deus. Isso aí era um entendimento filosófico do século 16, 17. E hoje, qual o entendimento que se tem? Ah, não é mais isso. Mas naquela época, as pessoas se deixavam levar por esses entendimentos. Entendeu? Então, nesse caso, tanto Thomas Robbins, que ele fala que o homem é mal por natureza, Jacques Bossuet ele fala que o poder do rei emana de Deus, falar mal do rei é falar mal de Deus, olha só, interessante. E ele busca construir a sua obra, escreve um livro, dentro dos princípios da sagrada estrutura. Ok? E aí eu parto para o Nicolau Maquiavel. Nicolau Maquiavel, que é um outro é, teórico que busca também justificar o poder do rei. Joga na tela. Nicolau, ele escreveu uma obra chamada O Príncipe. Ele justificou o uso da violência para manter. O controle da população, ou sobre a população. Pois defendia que a ideia de que os fins justificam os meios. E ainda mais, afirmava que mais valia para o rei ser temido do que amado. Vem para mim, Nicolau Maquiavel, é dele a frase: os fins justificam os meios. Quando ele escreve o livro O Príncipe, na verdade é O Político. Todo e qualquer político precisa ler Nicolau Maquiavel. Porque quando ele fala O Príncipe, ele fala O Político. E diz o seguinte: na leitura, que eu fiz há muitos tempos atrás, ele dizia assim no livro: Se você for fazer o mal, que faça bem feito. Que você não possa se arrepender. Mas que você, se você for fazer um bem, que faça aos poucos para a sociedade entender o quão bondoso você é. E a gente sabe que tem políticos que já leram o príncipe Maquiavel, de como saber se comportar. Sabia disso? É, é, é nesse ramo mesmo que o Maquiavel ele traz a sua interpretação, tá bom? Passamos então por Jacques Bossuet, passamos por Thomas Hobbes e agora por Nicolau Maquiavel. Todos esses pensadores eles justificam a existência dos reis. E aí, se na época os caras eram referências, quem vai contra eles? Tomás Hobbes ele fala o homem é mau por natureza. Jacques Bossuet fala que toda a ordem divina de, de, de Deus é do próprio Rei. Se você levantar a voz contra o Rei, levanta a voz contra Deus. E Nicolau ele fala os fins justificam os meios. Se a população sai em protesto na rua se for um protesto para chamar a atenção, um protesto pacífico, não tem problema. Mas ali começa a haver depredações, quebra-quebra, é? e aí então a polícia não vai ficar vendo a coisa acontecer e não vai poder reagir. Aí até que alguém da população, alguém do movimento, começa a jogar pedra na polícia. O que a polícia vai fazer? Vai reagir daí vem a palavra cada ação requer uma reação então você tá ali com escudos só esperando é, garrafa quebrar a cabeça cortar a cabeça é, pegar tiro etc não a polícia ela vai, vai procurar é, espalhar todo mundo né? vai a gente até sabe que semana passada aconteceu um episódio que Aquela bala de borracha acabou segurando duas pessoas lá em Recife, lá em Pernambuco, no movimento que teve e até isso estão procurando ver as, as armas não letais, né? Ah, mas isso é uma interpretação para nós, quando os fins acabam justificando o porquê da reação, tá certo? Então não esqueçam desses principais pensadores que justificavam o poder do rei, tá bom? Joga na tela. Na sequência, o que nós vimos? Relação do absolutismo e também do mercantilismo. Olha que legal! É aí que você vai ver que, na união do, do, do rei com a burguesia, nós teremos o mercantilismo. A exploração, então, do mercado que nós teremos para ser é, explorado. Veja aí: mercantilismo e absolutismo. Acima, eu tenho o Estado absolutista. Sustenta a nobreza e apoia os negócios da burguesia. Ou seja, na verdade, quem vai fazer tudo isso são os burgueses. São eles que vão patrocinar. E, com o lucro, vai ostentar e sustentar a nobreza. Assim como também a família real. O principal objetivo do mercantilismo é o metalismo, metal, né? o entesouramento de metais é preciosos, ter o um ouro, ter a prata. Eu tenho as peras preciosas, eu tenho o fortalecimento do poder real, claro, porque com isso eles vão ter o, o apoio da burguesia, e por outro lado eu tenho os meios, que são os, o protecionismo, eu tenho que proteger, proteger as minhas riquezas minerais e vegetais, eu tenho o colonialismo, eu tenho que colonizar as terras que foram conquistadas, eu tenho que explorar essas terras. É, é, eu tenho aí a pirataria eu tenho a pirataria eu tenho uma balança comercial favorável não pode ser uma uma balança comercial desfavorável então tudo isso é, engloba esse, esse, é, esse novo quadro que nós vamos chamar de mercantilismo agora tá com o apoio da burguesia é, nós temos a exploração dessas colônias então tem o um protecionismo Colonialismo e assim por diante. Nos tempos modernos, que vai de 1453 a 1789, o absolutismo está no plano político e o mercantilismo no plano econômico. Aluno, não esqueça disso. O absolutismo é o plano político e o mercantilismo é o plano econômico. Tá bom? Por favor. Entende-se, portanto, que o mercantilismo e o absolutismo andaram. Sempre juntos. Isso é para fechar com chave de ouro, para você não esquecer mais nunca. Show? O absolutismo, então, caracterizava-se pela concentração de toda a autoridade política no soberano, e o mercantilismo, pela intervenção do Estado na economia, na qual ambos impulsionaram a formação do Estado moderno na Europa. Centro-Ocidental, nos últimos séculos da Idade Média. Show? Fechou? Ok. Na sequência, a burguesia, ela vai fornecer apoio político e financeiro para os reis? Prestem bem atenção. Olha quem está dando as cartas agora: a burguesia. Se nós estamos falando de Estado francês essa daí ela vai surgir como a protagonista. Agora são eles os burgueses que vai dar tanto apoio político como também apoio financeiro. Para quem? Para os monarcas. Em troca, claro, ele não vai dar de graça, né? Em troca os reis criaram um sistema administrativo eficiente unificando as moedas, os impostos e também melhorando a segurança de seus reinos. Olha lá. Mercantilismo e absolutismo. Eu tenho aqui o apoio da burguesia e eu tenho aqui o Estado sustenta a nobreza. Todo o lucro que entrava com o mercantilismo, através da burguesia, sustentava tanto o rei como também a nobreza. Fechou? Olha lá. A política econômica mercantilista estava voltada para três objetivos principais: sendo ele o desenvolvimento da indústria, que é um, o crescimento do comércio, que é dois, e a expansão do poderio naval, que é três. Tá bom? Vejam, para incentivar o desenvolvimento da, na indústria, o governo concedia a grupos particulares o um monopólio de determinado ramo da produção ou simplesmente criava as manufaturas do estado. Era ele que mandava. A meta determinada pelos monarcas era a obtenção da autossuficiência econômica e a produção de excedente exportável, importando menos e exportando mais. Eu tinha que comprar, eu tinha que comprar menos e eu tinha que vender mais, certo? É, com isso, senhores, nós temos aí um Estado que vai deixar sua marca, que é o Estado absolutista, tanto na França, na Inglaterra, como também na Espanha. Só que com isso ele vai, ele vai imprimir também suas qualidades. E vai ter um resultado positivo para esse, esse período dos Estados modernos, né? É, nós já estamos saindo da, da Baixa Idade Média, a Alta Idade Média do século V ao século X, XI, e a Baixa Idade Média do século XI até o século XIV, século XV. E aí já são criados os Estados Nacionais é, com o poder absolutista e teremos essa experiência. Claro que a burguesia, que até então era uma classe é, de terceira. É, classificação né? agora são eles que vão crescer tanto é que a, os burgueses que são altos comerciantes, altos banqueiros altos empresários são eles que irão ditar as regras do mercado econômico, vão a, apoiar o rei ou vai ter o apoio do rei e tudo que eles ganharam vão oferecer para o estado e aí tanto o rei como a nobreza vão acabar usufruindo tudo isso então, no, no fritar dos ovos, todos acabam ganhando. Mas quem é mais é a burguesia, que vai entrar para a classe elite. Tá bom? Senhores, essa foi a nossa aula. Daqui a pouco eu volto com vocês para aquela revisão de cinco minutos, tá bom? É jogo rápido. Tchau, tchau.